Este é o Café com o Investidor, direto dos estúdios da B3. Eu converso com Sérgio Adler. Ele é um dos fundadores da GV Angels, que é o grupo de investidores anjos da Fundação Getúlio Vargas. Sérgio, está crescendo o investimento anjo no Brasil? Está crescendo, não só investimento anjo, também como o número de grupos de anjos. Agora parece que está quase virando obrigatório todo grupo, toda faculdade ter Ter o seu próprio grupo? seu próprio grupo de anjos. E é muito interessante isso, porque os grupos são unidos. Então, uma vez mais ou menos, a cada 2 meses, mais ou menos, junta-se todos os grupos em reuniões e Ah, é? tentam-se mais ou menos homogeneizar alguns critérios aí. Vocês fazem com investimentos? E também a prioridade que a gente está tentando fazer entre nós é que antes de se pegar o dinheiro de terceiros, assim, fundos ou alguma coisa, deveria se priorizar o um investimento entre os próprios grupos que têm a mesma dor. Porque como todos os grupos passaram por um screening, selecionaram as empresas, etc., e praticamente é gratuito, quer dizer, são pessoas que se dedicam sem uma finalidade lucrativa direto. Então, a gente acha justo distribuir essas principais oportunidades entre os próprios grupos. Hoje existe muita liquidez no mercado brasileiro. Você vê assim, há pouco tempo era raro você ter recursos para investir em startups. Hoje tem grandes fundos fazendo grandes aportes. O SoftBank, por exemplo, anunciou um fundo de 5 bi para o mercado latino-americano. E ao mesmo tempo você tem fundos locais que estão fazendo uma série de captação. Há muita liquidez no mercado. Com isso, as avaliações das startups não estão crescendo muito, o que dificulta para que grupos que estão bem no estágio inicial façam investimentos, que têm que fazer investimentos por avaliações muito altas. Esse acho que é um problema muito sério que a gente está tendo, porque eu acho que teve um descompasso entre a entrada de dinheiro e a formação de novas empresas. Então, não estão sendo criadas número suficiente de empresas ou empresas de qualidade que consigam alocar todo esse capital que está entrando. Mas antes se reclamava do contrário, que não havia recursos para se investir nas empresas. Esse que é o nosso país, dos contrastes eternos em relação a isso, que é um grande problema. Mas realmente, se a gente é uma espécie de curador e temos que defender o interesse do investidor, eu tenho sérios problemas de aceitar valuations que eu não acho certo, porque na realidade é um problema que o investidor vai reconhecer daqui 4, 5 anos, quando ele descobrir que, mesmo a empresa dando certo, ele não teve retorno. Porque o risco que ele correu, o número de empresas que foram investidas que não foram adiante, não compensou a empresa que deu certo. Então, para uma empresa dar certo num leque do investidor, ela teria que, no mínimo, ser valorizada em mais 10 vezes depois de X tempo. E uma empresa que já começa com quase que um business plan ou uma receita de R$ 20 mil por mês, dizendo que vale 10 milhões, para ela valer 100 milhões, às vezes é bastante difícil de imaginar que isso vai acontecer. Então, eu acho que cada vez vai ter muitas experiências negativas, tá? De alguma maneira, o que está acontecendo com o SoftBank pode ser positivo para a indústria, tá? Porque, de alguma maneira, vai ter que ter um equilíbrio entre os critérios de que a empresa tem que dar lucro, tem que dar caixa depois de X tempo e não ter o direito eterno de, como diz, já falar, queimar capital. Pois é, e nessa discussão entre lucro versus crescimento, de que lado você está? Eu estou em cima do Em muro cima do muro? por uma experiência própria de vida, Tá. que foi bastante interessante. Quer dizer, eu abri o meu primeiro negócio com 20 anos de idade, com tipo aqueles R$ 1.000 que você tinha guardado, etc. E fui tocando todos os negócios da minha vida sem dinheiro de terceiros. Quer dizer, dinheiro de terceiros, quando muito, era bater no banco e o banco não empresta para quem precisava, etc. E aí foi uma experiência que me marcou muito. Que Eu acho empresa que era? que a última que era uma empresa de Encomenda. encomendas de globais, que ela vinha, trazia mercadorias da China, de um marketplace da China, através de um processo de cross-border, que Sim. você comprava, enviava de terceiros e chegava. E a empresa aí ficou aquelas historinhas bonitas. Já começou numa salinha com 4 pessoas, 2 anos depois ela já estava com um andar inteiro num prédio, inclusive aqui perto, que Da boas B3. memórias, né, em frente à prefeitura. Já estava com 70 funcionários, ela faturava 3, 4 milhões por mês, quer dizer, aquele crescimento exponencial. O dólar começou a subir. E aí, o que que aconteceu? A empresa começou a não estar no break-even, quer dizer, ela cresceu dentro do break-even dela,
e até dando um certo lucro. A hora que ela começou a dar prejuízo, assim dizendo, com dólar 4, alguma coisa assim, eu ainda tinha uma cabeça muito antiga, eu falei, então não tem mais negócio. Como é que eu posso estar num negócio que vai dar prejuízo e daqui a um ano vai dar tanto mais de prejuízo? E eu procurei muito pouco ajuda de fundos, alguma coisa. É. E na época, o rascunho de procura que eu fiz, o que você faz? Ah, tá ligado e-commerce? Não, a gente não investe em e-commerce e etc. Então, na minha visão, se o negócio não dava dinheiro ou caixa positivo, não existia o negócio. Se tivesse continuado com a cabeça atual, vendo a realidade, tendo aporte, etc., poderia ter sido uma empresa absolutamente muito grande. Quer dizer, um AliExpress que entrou depois fazia exatamente o mesmo modelo do negócio. Você se arrepende, então, de não ter procurado mais intensamente investimento de capital de risco? Eu me arrependo. Nunca tinha feito um pitch, não cheguei a fazer um pitch na minha vida. Quer dizer, eu realmente acho que esse mix de uma experiência antiga que mostra que é importante em algum instante ela dar lucro ou ter um capital, é fundamental, mas ao mesmo tempo o imediatismo também é diferente do que acontece hoje na realidade. Hoje em dia você não precisa de um negócio que vai dar resultado daqui 6 meses. Você pode estar falando de um negócio que vai dar daqui 3-4 anos, se você for o líder do mercado, etc. Agora tem que ter um mix, um balanceamento entre essas duas coisas. E é essa a questão que a gente procura avaliar sempre. Há exagero hoje no mercado, com cheques muito altos e empresas que você não consegue enxergar em que momento vai ser lucrativa? Eu acho que sim. Eu acho que existe muita coisa que nem eles sabem dizer a que instante eles vão começar a dar dinheiro. Ou como é que o modelo deles vai ser lucrativo. Assim que eles falam, vão jogando com tempo, vão comprando tempo. Acho que a questão é comprar tempo e pedalar com dinheiro de terceiros. E isso é um pouco complicado, pelo menos para quem tem uma cabeça mais tradicional de investimento real. Sérgio, a gente está chegando ao final. Quero fazer aqui uma série de perguntas rápidas para você. Respostas curtas, explicações rápidas também. Quem te influenciou? Richard Branson. Richard Branson, por Sim. quê? Pela criatividade dele e inspiração. Que empreendedor você admira? Steve Jobs. Steve Jobs é quase que um hors-concours sobre... Sim, mas é um caso de alguém que sabe executar, que acho que é fundamental na realização, e conseguiu também lidar bem com adversidades. Um erro que você cometeu? Bom, acho que eu vou dizer esse aí, de não ter ido atrás do capital de risco na hora de vida. Como chamava a empresa? Acho que você não disse o nome da empresa. Tá ligado à Encomenda Global. Encomenda Global. Maior acerto da sua vida? Ter diversificado um pouco do dinheiro que eu ganhei e ter investido em mercado financeiro. Um livro imperdível? Eu acho que Cisne Negro é uma bela referência de como é a vida. E um hobby? Ah, gosto de viajar, né? Por isso que talvez eu não tenha investido na Insta Viagem. Você só não gosta de viagens surpresas. Só não gosta de viagens surpresas. Sérgio, muito obrigado por participar do Café com o Investidor. Muito obrigado pelo convite. Este foi o Café com o Investidor. Eu conversei com Sérgio Adler. Ele é um dos fundadores do GV Angels, que é o grupo de investidores anjo da Fundação Getúlio Vargas. Acesse o site Neofeed e curta a nossa página no YouTube. Você pode ouvir essa conversa nas principais plataformas de podcasts do Brasil. Obrigado e até a próxima. Obrigado.